gosta muito de ti. Falta muito, moço. De hoje em diante, não mais te chamarás Maria Rita. Eu sou a irmã Dulce. Você vai só passa. O amor tudo passa. Não faça isso. Se você fizer, não tem mais volta. Eu sei. Guiada pela fé. Como é seu nome? Ju. O que você pretende? Eu quero fazer mais. Ore por eles, irmã Dulce. Ela dedicou sua vida aos mais necessitados. Minha filha, o que você está fazendo nesse lugar? Lá no céu pode ser, mas aqui na terra, invadir domicílio é um crime grave. Acelera essa aqui, ó! E mudou o rumo da história. Como é que você pode ficar aí parado? Vendo as pessoas sofrendo e não fazer nada. Vamos, minha gente. Pra onde? Pra casa. Essas pessoas não podem ficar aqui. Elas não têm pra onde ir. João, pode ir trazendo o pessoal. E as galinhas? É, a gente faz uma canja. Você precisa voltar pra sua casa. Ajuda nós. Indicada ao Prêmio Nobel da Paz. Porque nós aqui recebemos que ninguém quer. Os que não tem pra onde ir. E venerada por milhões de brasileiros. Você sabe dele? Do João? Deixa eu te ajudar. Agora você quer me ajudar? É verdade que algumas dessas pessoas estão sendo procuradas pela polícia? Você não vai ficar mais sozinha. Nunca estive só. Não ajudei os meus pobres. Esse foi pra mim. Me dê agora pros meus pobres. Bianca Comparato, Regina Braga, Glória Pires, Irene Ravache, Gracindo Júnior, Malu Vale, Zezé Polessa. Tudo seria melhor se houvesse mais amor. Irmã Dulce, breve nos cinemas.